Thank you. O que vocês acabaram de ouvir foi um dos acordes da música Shine New Crazy Diamond, minha música favorita da minha banda favorita, o Pink Floyd. Era uma banda que eu era bem indiferente em relação sobre um tempo atrás, até que eu resolvi dar uma chance. Isso em 2022, resolvi dar uma chance para a banda ouvindo a música Dogs do álbum Animals de 1977, uma das músicas mais aclamadas pela banda. E a primeira coisa que me chamou a atenção foi o fato de que ela tinha 17, 17 minutos de duração. Era uma música muito comprida. Eu estava mais acostumado a músicas de no máximo seis minutos de duração, mas 17 minutos para mim era uma novidade. Então fui, fui lá dar uma chance e foi magnífico. Os arranjos, a guitarra, o baixo, a bateria, era tudo incrível, tudo maravilhoso. Mas só foi ano seguinte, em 2023, que depois que eu ouvi a música Shining New Crazy Diamond, do álbum Wish You Were Here, de 1975, que a minha opinião mudou completamente e o Pink Floyd se tornou a minha banda favorita. Mas, afinal, o que faz Pink Floyd ser uma banda genial? Esses dois exemplos que eu dei já mostram um pouco disso, mas na minha apresentação sobre a genialidade do Pink Floyd, a gente vai, a gente vai explorar isso um pouco mais a fundo. O Pink Floyd foi uma banda fundada em 1965, em, em Londres, na Inglaterra. Foi fundada pelo guitarrista e, voca e vocalista Sid Barrett, junto com o baixista e vocalista Roger Waters. Richard Wright no piano e no vocal, Nick Manson na bateria e, por fim, David Gilmour no piano e no vocal, na guitarra e no vocal, que iria tomar o lugar de Sid Barrett mais tarde. Foi uma banda que marcou os anos 60 e 70 por ter um som único, bonito, experimental e psicodélico, que fugia do padrão das músicas daquela época e também das próximas. A banda também é muito aclamada e lembrada pelas suas letras políticas e filosóficas, que questionam, por exemplo, o sentido da vida, letras políticas que questionam e criticam sistemas autoritários e extremistas. Tudo isso iria estimular o senso crítico de toda uma geração, não só a geração que viu o surgimento da banda, mas também de outras gerações que iriam existir mais para frente. Também iria estimular todo o surgimento de diversos outros artistas e bandas, assim como também gêneros musicais. E essa influência ecoou até os dias de hoje, em artistas atuais como Temem Pala, por exemplo, que se inspirou fortemente naquela psicodelia dos anos 60. O Pink Floyd, ele é muito lembrado pelo seu som eclético. A banda durou de 65 até 94 e foi uma carreira cheia de experimentação e de coisas novas. A gente pode ouvir, por exemplo, influências da música clássica em algumas músicas do álbum The Wall de 79, até na música Atom Heart Mother, faixa título de álbum de mesmo nome lançado em 1970 é até mesmo a influência da música eletrônica, isso mesmo, pois naquela época sintetizadores eram coisas recentes, tinham acabado de serem lançadas, e o Pink Floyd já estava usando aqueles instrumentos para fazer músicas inteiramente usando eles ou parte deles, como por exemplo na música Underground The Dark Side of the Moon de 73 e na música Obscured by Clouds, faixa título de álbum de mesmo nome. Até mesmo a influência do jazz na música Us and Them, do The Dark Side of the Moon, também, de 73. E, por fim, também músicas épicas, com mais de 10 minutos de duração, que desafiavam as músicas pop da época, que eram feitas estruturalmente para serem tocadas na rádio, e tinham entre 2 a três minutos de duração. E eu posso dar um exemplo com Dogs, Atom Heart Mother, Shining Nucleus Diamond e Echoes. o Pink Floyd era uma banda que sempre procurava fazer coisas diferentes e novas em cada álbum lançado, o que criava uma curiosidade e criava expectativa nos fãs para saber como que vai ser a próxima música do álbum que a gente está ouvindo. Era uma banda que, como eu disse, sempre trabalhou com o inusitado e o inesperado na música, como, por exemplo, músicas que tinham andamentos Arranjos e ritmos inusitados ou músicas que soavam mal de propósito, letras surrealistas, uso de instrumentos não convencionais no rock, como trompetes, flautas e outros instrumentos do tipo. Enfim, características essas que desafiavam o um senso comum sobre o que é arte, o que é música, o que é belo. E algo muito interessante, pois a música ela seguiu um caminho muito semelhante com a da pintura, pois ao longo dos séculos e das e das décadas, os artistas começaram a criar vanguardas cada vez mais ousadas e a lançar pinturas cada vez mais diferentes e que criavam novos conceitos sobre o que é arte, o que é belo. E isso não foi diferente nos anos de 1960, mais especificamente em meados do mesmo que foi marcado pelo rock psicodélico, que é a cena barra vanguarda que o Pink Floyd fazia parte, junto com bandas como The Doors, Beatles, Jimi Hendrix e até mesmo Mutantes, que é uma banda brasileira. E diversas outras bandas são dessa mesma cena. Bom, e o primeiro exemplo que eu quero dar sobre um trabalho do Pink Floyd que chama muita atenção e que se enquadra nesse exemplo é o álbum. The Piper at the Gates of Dawn, de 1967, que foi o primeiro álbum da banda e foi o único que contou com a direção do seu fundador, o Sid Barrett. Era um álbum muito maluco, muito surreal e muito ousado, mesmo para aquela época que era cheia de experimentação e de quebra de padrão. A gente pode notar músicas instrumentalmente diferentes de se ouvir, coisa que você não ouve em qualquer lugar, Letras malucas e surreais, como uma música sobre um gnomo, uma música sobre um gato chamado Lucifer Sam, até uma música que parece que descreve uma espécie de sonho. Enfim, mas eu quero muito falar sobre uma música em específico, que é a música Interstellar Overdrive. É uma música muito curiosa e interessante, pois ela começa de um jeito muito curioso. Ela é altamente improvisada. Ela começa com uma música de rock normal. Com um riff de guitarra bastante distorcido. E a música vai progredindo normalmente até que, de repente, ela quebra. Ela quebra e diversos sons aleatórios começam a tocar, criando um clima bastante psicodélico e que toma parte de grande parte da música, que tem nove minutos de duração. Até que, de repente, a música volta e então ela acaba. O que fato curioso sobre essa música era a forma como ela era tocada ao vivo. Pois ela era tocada de forma totalmente diferente como era tocada ao vivo, como era tocada em estúdio. Pois a música era até mesmo estendida para 12 minutos de duração, até meia hora de duração. Eles ficavam muito tempo tocando a mesma música de forma totalmente improvisada, inesperada. Eles traziam experiências novas, não só em estúdio, mas também ao vivo. E o próximo exemplo que eu quero dar é com a música Echoes do álbum Middle de 1971. É uma música extremamente bonita e complexa e profunda, de 23 minutos de duração, sendo uma das maiores composições que o Pink Floyd já fez. E ela tem como tema principal o sentido da vida, a busca pelo sentido da vida em um universo cheio de detalhes e de beleza. Que é a nossa realidade. Ela progride como se fosse um filme. Essa música ela é muito lembrada por ter sido tocada em um marcante show que a banda fez em 1972, que foi na Pompeia, antiga cidade da Roma antiga que foi destruída por um, uma erupção vulcânica. O show contou com a plateia de apenas alguns técnicos de som e cameramans que estavam lá. E mesmo com toda essa estrutura, Inusitada, foi considerado um dos melhores shows da banda, com uma das melhores performances que a banda já fez. A música Echoes foi tocada perfeitamente naquele show. Mais tarde, o show foi gravado e vendido como, como filme e, e recebeu diversas vendas. Foi um dos maiores marcos da banda. Existem diversos outros exemplos de coisas geniais que o Pink Floyd já fez. É só você ir olhando. Os trabalhos lançados antes do The Dark Side of the Moon são muito característicos. O próprio The Dark Side of the Moon também é incrível, e os outros trabalhos lançados em diante também. Enfim, o Pink Floyd também chama muita atenção pela forma que ele passava mensagens e transmitia histórias. Como assim? Eu vou explicar isso dando um exemplo com, a música, com o álbum Wish You Were Here, de 1975. É um álbum lançado inteiramente em homenagem a Sid Barrett, o fundador da banda, pois o mesmo havia saído da banda devido a um uso excessivo de LSD, que afetou profundamente a sua saúde mental, fazendo com que ele tenha que se retirar da banda. É um álbum bastante pessoal e sentimental, que fala bastante sobre o sentimento da perda de pessoas importantes. Músicas como Wish We're Here e Shine a New Curse Diamond são músicas marcantes, que eram homenagens mais do que bem merecidas para representar o quão Sid era um artista genial e o quanto ele foi importante não só para o setor criativo da banda, mas também para a vida pessoal dos seus membros, especialmente Roger Waters e David Gilmour, pois ambos eram amigos de infância de Sid enfim, é um álbum muito bonito que passa uma mensagem bastante importante sobre amor e empatia ao próximo. Penúltimo exemplo, eu quero falar sobre o álbum Animals, de 1977. É um álbum puramente político que foi dirigido por Roger Waters. Naquele tempo, ele já era o líder da banda depois da saída de Sid Barrett. Política é um assunto que não falta em Roger Waters. Ele falou muito sobre política, não só no Pink Floyd, mas também na sua carreira solo. É um álbum puramente político que tem como tema principal criticar o capitalismo e o neoliberalismo inglês que estava em ascensão naquela época. O álbum ele foi fortemente inspirado na obra Revolução dos Bichos de George Orwell. Bom, e as músicas do álbum faziam referência aos personagens da série de Revo da Revolução dos Bichos, que eram os cachorros, as ovelhas e os porcos. Eles usaram a Revolução dos Bichos como base para criticar os temas que eu expliquei anteriormente. E por último, eu quero falar sobre o famosíssimo álbum The Wall, de 1979. É um álbum conceitual, ou seja, um álbum que conta uma história de maneira linear ao longo das faixas. Ela é gira em torno do protagonista Pink, um homem que sofreu diversos traumas ao longo da vida, tanto que ele acabou se isolando em uma prisão de tijolos feitos das dores emocionais que o mesmo sofreu. Esse álbum ele é muito lembrado por ter a famosíssima música Another Brick in the Wall Part 2. Ela conta sobre uma fase da vida de Pink, onde o mesmo estudava em uma escola extremamente rígida que repudiava o a criatividade, o pensamento crítico e o pensamento próprio. Críticas à sociedade e ao nazifascismo também são comuns nesse álbum, como, por exemplo, um ponto da história do The Wall onde Pink fica insano de tanto ficar isolado em sua própria cabeça, tão insano ao ponto que ele começa a alucinar e ele começa a se enxergar como um ditador, pois ele ficou tão preso tanto, tanto tempo preso em seu próprio mundo que ele acabou perdendo a humanidade. Enfim, o Pink Floyd, essa banda, esse álbum, ele foi tão aclamado pela pela crítica e pela sua história envolvente que ganhou até mesmo uma adaptação para filme e também uma adaptação teatral em shows que a banda fez nos anos 80. Esses shows eram bastante teatrais e performáticos e contavam com personagens, figurinos e bonecos enormes dos personagens da série, da obra do The Wall. Os shows do Pink Floyd em geral são bastante performáticos e cheios de efeitos visuais. Enfim, o Pink Floyd é uma banda cheia de cheia de história e cheia de conteúdo que eu fortemente Recomendo você ouvir, caso você queira experimentar coisas novas no mundo da música. Caso você queira ouvir músicas calmas, mais agitadas, mais complexas, tem para todos os gostos. E é uma banda também muito importante para a gente lembrar dos problemas do mundo, pois vários temas que o Pink Floyd aborda são problemas que perduram nos dias, nos dias atuais.